Ó, Zé, o cara fez aqui um boneco igual do. Da nova série ali, ó. Do Cavaleiro da Lua lá, ó. Vai passando aí os personagens aí pra você ver. Ficou parecido, velho. Só faltou os olhinhos preto. Ó, de rocha. Ó, graças a Deus não vai ter ninguém batendo em mim agora. Ah, queria ser motoqueiro fantasma. Nossa, agora vai sumir todo mundo na frente, velho. Vou bater, hein? Você não tem Vou carro não, bater. Zé? Vou rapar Eu? agora aí. É? Não, eu nem jogo GTA Online, mano. Tem que ter carro, irmão. Você tá vendo? Tá vendo por que que era o falso? Quem que joga GTA Online? Ninguém joga. É, agora você joga. Agora você dá um jeito de comprar. Se liga. Se liga Que cena bonita. Se liga no Ferrari do barato. Olha, Zé, o carro do Kendall corre pra caralho, mano. Se fuder. Olha. Vou comprar um carro desse daí, mano. É Príncipe de Veste mesmo o nome dele. Os carros que saem novo aqui não corre o tanto que esse carro corre. Meu carro corre mais. Corre não. Corre sim. Meu carro é o Fred Krieger. Teu pai. Corre não, todo mundo passa de mim. Ai meu Deus! Eu fui todo torto aqui na rampa. Será que eu vou cair lá no. Nossa, mano! Todo bugado, vai cair fora da rampa. Nó, velho. Se fuder, mano. Se não tivesse fantasma isso aqui, eu tinha feito um card de cara bater aqui, viu? Ah, já era, mano. Eu caí tortão pra esquerda. A Vanessa que vai jogar a próxima aqui. Caí tortão pra esquerda aqui no bagulho, velho. Nossa, o cara já tá lá no, na nessa terceira Nossa, é o rampa, quinto, pô, corre que é pra isso? caralho mesmo, mas pô, é isso. Tô falando. Quem que é esse cara, velho? Ele saiu do grupo porque o fone dele tava bugando. Ele tava aí, a guria mesmo, o Kendall, pô. Aí eu cometo suicídio mesmo. Eu também, mesma coisa. Eu vou chegar aí, último. Mas Meu enquanto nome eu tenta quero. me copiar até na hora de morrer. Aí, ué. Então dá um boga lá, só pra nós ver o que ele vai fazer também. Só pra ver, Fala, só pra nós nossa, ver. nossa, só fala sem ser. Só pra nós ver o negócio. Sai fora, né? Se você me imita mesmo. Ai, meu Deus. Isso aqui é de ponta a ponta, né? Não sei, mano. Três voltas. Três voltas esse vilão para Não tem organizando. chance de ganhar ainda. É. Mas é ruim, né, mano? Então não adianta ter esperança, né? Vou bater em todo mundo agora, vamos jogar. Concordo plenamente. Fica quieto aí. Isso é falso. Ô Zé, falar com vocês. E se eu chegasse aqui agora, Zé? Pá! Mamar seu pistolão, Zé. Na moral, Zé. Aí, ó. Sai fora. Pá! Aí, Na já moral, assim, de amigo, irmão. De amigo, mano. Sai fora o quê, Zé? Esses dois Não, é amigos, Zé. Devia ser sua avó, né, não? na amizade, irmão. Pá! Aí, já tô. Vocês dois aí moram um mais perto do outro. Então, se eu Não, mostrar mas essa. esses Não, é velho. amigos, Zé. Não, Nós pô. estamos ligados como é Tipo assim. que é. Tá querendo ter experiência de amigo que não conhece, Não, irmão, pô. Uhum. Não, pô. Você vai ficar nessa aí, mano. Pá, na broderagem mesmo, pá. Você põe seu manguação pra fora assim, tá ligado? Eu vou mamando assim daqui na iPhone, tá ligado, mano? Sai fora. Aí, ó. Só que na broderagem, mano. Né? Mas sem viadagem, tá ligado, Zé? Uhum. É. Tá ligado? É, Zé. É, mano, porque na broderagem, né, mano? Daqui a pouco eu tô voltando pro COD, menor. Pera aí. Ah, mas é de Eu fui olhar amigo, o chat irmão. play. Vai ficar nessa viadagem aí. Eu fui olhar pro chat, caí, joguei meu carro. Sem viadagem, né? Não, o cara fica nessa viadagem aí, mano. Na broderagem, mano. Isso que dá ficar 3 anos e meio sem jogar COD. Jogar GTA. Nossa, o cara se experimenta, mano. Que Tem que evoluir, mano. Tem que evoluir, irmão. Você tá achando que eu sou Pokémon, mano? Ah, não, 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 não. Nossa, só. Ó, velho, o cara.
pá, assim, da Tenage. Pai, né, Zé? Senhor. Ô, Zé, como que você tá andando muito com mulher, Zé? Ó, viadão. Por isso você não gosta dessas paradas, mano. É coisa de amigo. Que demais. O cara não gosta. Só pode. Assar! Assar? É, frango assado também é bom, mano. É. É? É. Ai, gostosinho! Eu quero saber do Lorde Ragnar aí. O que tá achando? O Lorde Ragnar, já é. O videogame ontem, daqui a pouco já tá vendendo o videogame de novo. Que isso, mano? Não, entrou no grupo aqui, já é dos nossos já, mano. Tem dessa não. É. Tá na broderagem também agora. Mas eu tô pensando, pô, eu acabei de comprar um joguinho, tem que escutar umas coisas dessas e vender de novo. Ah, que isso, mano.